Essas habilidades é que vocês não podem fazer. Essas coisas. É um material, como é que tem outro. Vamos vender agora duas chapas lá, né? Vender? Vender, prender. O que é que eles têm? Chinês? Comprei? Não, tem lojas. Ah. É casa aqui, ó. Sim, sim. E o Pedro tem uma chapa. Está antes da rua, está muito antes da rua. E não parece que a chapa está lá. Para precisar de um tapete aqui para a máquina. Está ali o tapete para meter? Já.